Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo. Estamos de volta com Oxen Not Included. E tome atualização, né? Parece que o jogo aí tá se assim, encaminhando para os finalmente, né? A Clay já soltou uma nota já do Roadmap dizendo que é, vai deixar de colocar tantas novas features no jogo, né? E vai começar agora a mais ir para a parte de correção, né? Mas isso não vai impedir que apareçam mais coisas, mas eu acredito aí que a Space Out tá se encaminhando aí para de fato ser lançada, né? Porque nós estamos em early access aí, eu acredito que já faz um ano, né? Eu acho que já faz um ano já que nós estamos nesse nessa enrolação aí da Clay, só soltando conteúdo de picadinho em picadinho. Mas no final das contas, o que, que aconteceu com o Space Out? Ele praticamente aí ele liberou no finalzinho tudo que foi tirado da gente do jogo base, né? Então, para quem não tem a espécie da Out e, e ainda tá no jogo base, aquela coisa da, das topeiras, é, traços de asteroides, essas coisas, nunca perderam, né? Isso aí voltou agora pro jogo. Então, no, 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 no update passado voltou os traços, né? E agora eles colocaram os asteroides de volta. Então vamos lá, primeiras alterações aí. Quando você inicia um novo jogo, né? no modo clássico aí. Agora, no modo clássico tem o. Oceania Asteroid, né? Que é o, aquele do. cheio d'água, né? Que é o, que é o cheio. com aquela é água salgada, se eu não me engano. E. Oasis está de volta, olha aí. Voltou Oasis, né? Tudo... Bom, a gente já tinha esse asteróide, né? No jogo base, não, não é novidade. É o que eu falo pra vocês. Tem gente que fala assim, ah, agora tem. Não, já tinha no jogo. Eles só colocaram de volta, tá? Então isso aqui, de fato, não é uma novidade, beleza? Só que aqui na. É... Agora, de fato, na DLC, né? Além dos três asteroides padrões aqui que a gente estava jogando praticamente já faz uns seis meses, já né? Agora nós temos cinco luas, tá vendo? Olha aí que beleza! Cinco luas, cada lua com uma característica específica, né? Nós temos aqui o é, O pântano metálico, né? Rico em oxi oxi coisas poluídas, né? Provavelmente deve estar cheio de limo e metal, tá? É um asteroide, é, chance de sobrevivência, provável, né? Pode ver que agora você tem uma. Né? mais informações aqui ó tá vendo é, os asteroides próximos são as outras luas então as outras luas estão disponíveis aqui para gente aqui né e os asteroides distantes são os básicos né são os que já estão aí na space da aí né aí o próximo é, Asteroide congelado seria o rime né seria o rime é uma lua né uma luazinha chance de sobrevivência moderada o próximo badlands né voltou também o badlands a gente já tinha ele né? Agora uma versão menor do Badlands, também com todas as informações ali do, do, do que pode ser feito e o que não pode. Né? Aqui mostra também que ele tem aqui uma crosta radioativa, ó, tá vendo? Ó, núcleo exuberante, então tem alguns traços aqui, tá vendo? Então o traço agora ele fica marcado com uma bolinha que ajuda mais ou menos você ter uma ideia do que, que vai ter. Né? Então a bolinha amarela aqui mostra que ele é rico em metais, né? A bolinha verde clara aqui ó, é uma crosta radioativa. Oh, a bolinha cinza é pobre em metais então ficou mais é, intuitivo você saber quais são o, os traços né? apesar que o traço aqui da, da, da crosta radioativa e o do núcleo exuberante é bem parecido né a cor mas é diferente dá para ver que é diferente o asteroide invertido esse aqui eu achei muito interessante essa ideia aqui isso aqui eu particularmente gostei esse aqui particularmente eu gostei bastante o que que acontece com esse asteroide aqui ele a lava fica em cima e a parte é, que dá para sobreviver fica na parte de baixo. Esse asteroide aqui eu achei muito interessante, viu? Esse aqui pode ser que tenhamos novidades aí em breve, né? E aqui, ó, tá vendo aqui, ó, a azulzinha ali, ó, oceano subterrâneo. Então a gente já consegue ter uma visualização melhor, né? Uma visualização mais intuitiva, né? Do que são os traços que virão. E por último aqui, ainda nem tá pronto, nem tá pronto ainda, é o oceano radioativo. Né? Pode ver que estão todos experimental ainda, ó. então acredito que no próximo update eles já é, coloquem as artes definitivas. Né? Provavelmente vai ser essa aqui mesmo, eu não sei porque eles não colocaram aqui igual aqui embaixo. Vamos lá, vamos pôr algumas prévias aqui do que a gente vai encontrar mais ou menos em cada lua, né? para a gente ter uma ideia aí do que escolher. Né? Então, é, na primeira lua, se a gente colocar o mouse aqui em cima aqui do, do asteroide que a gente tem é, as informações... Né, do, do asteroide. Esse aqui é o pântano metálico. Então, como vocês podem ver aqui, ó, como eu disse, né, bastante limo. Vamos dar uma olhada aqui nos germes. Tá vendo? Bastante limo, ó, espalhado pelo mapa. Juntamente com metais. Né? Vamos dar uma olhada aqui no painel de metais. Deixa eu só tirar da frente aqui o, o debug. Aqui, que senão, o jogo não permite que eu selecione é, metal. Aqui. Aí, ó. Bastante metal espalhado em quantidades grandes, né? Temperatura baixa, né? É temperatura agradável, né? Pode ver que eles são bem. Me... As luas são bem menores, né? E magma no fundo. Então, esse aqui é o asteroide. É... é o pântano. A gente consegue ter a informação do mapa estelar dele? Deixa eu ver aqui. Se a gente tem as informações. Ó, fumarola de gás cloro, gás natural, vulcão de ouro, vulcão de cobre, vulcão de cobalto. É um asteroide relativamente simples, né? Bem fácil de iniciar. Vamos para o próximo. Vamos lá. Floresta congelada. Temos aqui é, um pouquinho de ferrugem, né? Ali na parte superior, aqui temos biomas de ferrugem. É, iniciamos num bioma de floresta, claramente aqui, né? Bastante terra, tem pipe, é, tem árvore pergolada, então é, é um bioma de floresta. É, dessa atualização também, agora é possível demolir. Os satélites, tá? Então os satélites agora você pode remover eles. Tem um satélite já no início, já com radiação. Inclusive eu não mostrei a radiação no passado, mas ele também tem as mesmas características de radiação que esse aqui. Ó. Tá? Você pode ver que a única radiação mesmo é a que está vindo do espaço. E aqui está saindo do daqui, né? Do, dos, dos vagalumes da, do satélite e das plantas do frio. Tem algumas plantas do frio espalhadas. Né, no geralzão e a temperatura do asteroide é no geral baixa. As fumarolas e geysers e tudo mais que tem aí no no asteroide são a fumarola de vapor frio, fumarola de cloro, hidrogênio, água poluída. Eu não sei se são fixos, tá? Pode ser que mude, mas eu acredito que alguns desses aqui sejam sempre fixos. Água poluída, geyser de óxido de carbono e reservatório de petróleo. Vamos ver aqui. Uh, qual a informação mais necessária? Vamos ver como é que ele tá de metal. Esse asteroide é somente minério de ferro, aparentemente, né? É. Só minério de ferro. Beleza? Vamos para o próximo. Terceiro asteroide, Caatinga. Claramente aí, né? Badlands, a gente já conhece esse asteroide. Ele tem óleo, né? E ele é, inicia-se no bioma de Arenito, que a gente já conhece bem também né? o primeiro bioma do Oxygen Not Included. É, já tem uma fumarola de gás natural ali, a superfície é rica em areia é, e arenito. Eu não sei se voltaram os asteroides, acredito que não. Não vi nenhuma informação sobre ter voltado os asteroides, a não ser quando abre a fenda temporal. É, é um bioma conhecido, é um início relativamente fácil. Né? Para quem já conhece o jogo aí faz tempo, sabe que o bioma do arenito é extremamente fácil, é, dado aí que ele tem alga, né? tem geralmente bastante água, tem uma fumarola de água aqui já disponível aqui. Vamos dar uma olhada no painel dele de metais. Vamos ver como é que é. Os metais dele. Aparentemente cobre e ferro, né? Cobre aqui, ó. Minério de cobre. Minério... Ah, tem também aqui o quê? Chumbo. Ah, tá. O chumbo vem do bioma de, de petróleo. E aqui embaixo também cobre. É isso, tá? É chumbo, né? Que já é metal refinado. Mas os, os minérios são minério de cobre e minério de ferro, mas pouca quantidade, né? Pouca quantidade. Não tem muito metal, não, nesse. Na, na, nos Badlands aqui, né? Na Caatinga. Vamos dar uma olhada nos arredores. Vamos ver o que tem aqui para nós: fumarola de óxido de carbono, vulcão pequeno, fumarola de gás natural, fumarola de vapor frio, fumarola de oxigênio poluído quente e reservatório de petróleo. Percebam que não tem geyser. Né? Não tem geyser. Vamos para o próximo, que, na minha opinião, é o mais interessante até o momento. Vamos lá. Bom, no início aqui do, do asteroide invertido. Né, já tem uma coisa aqui que já me desagradou um pouco. Que a gente já começa do lado de bioma gelado. Né? Já o que, o que parecia ser interessante já não ficou mais tanto assim. Né? Vamos abrir o um mapa aqui para ver o que, que tem em volta. Hum, ok. É, dá um trabalhinho para passar aqui. Né? Mas nem tanto. Se você parar para pensar. A parte de baixo do mapa aqui. Ó, você pode sobreviver muito tempo com essa parte inferior do mapa. Tirar todas as coisas daqui. Isolar. Né? abrir a lateral aqui e fazer todo esse magma ir lá para baixo né? não tem não tem muito segredo aqui não tem nada demais assim vamos ver o que tem de interessante nesse bioma aqui vamos ver aqui a qualidade dos metais dele o que ele tem de interessante eu achei que ele seria um pouco mais difícil temos bastante minério de cobre um pouco de wolframito né? Pouquinho aqui também. Aqui tem mais uma quirelinha de Wolframita, na parte superior. O asteroide é morto, né? É só magma e, e absalito. É eu achei que seria outra coisa, mas tá bom, né? Pelo menos é diferente aí, né? Tá invertido. Realmente é um asteroide que tá invertido, só que só não tá tão invertido assim. Porque é, a parte de baixo aqui é o bioma que a gente sobrevive, né? A parte inferior aqui, quando na verdade a parte de baixo aqui deveria ser é, regolito e, e muito gelado, né? A temperatura do, do asteroide é, no geral, boa. Dá para viver muito tempo aqui. As luas são bem pequenas, né? As luas são bem pequenininhas. E o painel de radiação dele também é normal. Né? A radiação não passa por ali. tá? Agora... Ah, é verdade. Dá para ver agora é, a porcentagem de radiação que é bloqueada no painel de radiação. Agora você consegue ver pelo material a porcentagem de radiação que ele bloqueia. Então, aqui, por exemplo... Na areia, a areia bloqueia 45% da radiação. O abissalito bloqueia 43% tá, da radiação. Ó, tá vendo? Ó? Cada material vai mostrando o que ele bloqueia. A rocha máfica bloqueia 61%. O que mais? Açúcar. Aqui bloqueia 33%. É, achei bem interessante essa daí, viu? Essa aí eu gostei. Depois eu vou dar uma olhada, ver quais são os materiais que bloqueiam mais radiação. Pra gente ter aí algumas informações, né? Mas por enquanto, isso aqui é mais para mostrar mesmo. Como é que tá a situação? Vamos lá, vamos pro último. Isso aqui não, não vi nada demais, não. Achei que seria algo mais interessante. Vamos pro próximo. Vamos lá. Oceano radioativo. Claramente aí já começamos no bioma de floresta. Vamos dar uma olhada aqui. Ah, eu não vi os geysers do, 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 do passado, né? Ah, mas tudo bem. Não tem problema. Vamos ver aqui. A gente tem em volta aqui do bioma aqui de. Ah, ué, cadê a radiação? Sério que aí fiquei. Fica... Pô, eu achei que seria. Seria rodeado de radiação. Ah. Pô, oh, seria interessante se fosse rodeado de radiação, né? Aí faria muito mais sentido. Assim, eu achei que ficou meio, meio fraquinho, né? Poderia ser rodeado. Vamos ver aqui como é que tá a situação da radiação no asteroide. É fraco porque produz pouca radiação. É interessante que já, já, já pode, desde o início, já lidar com as abetas, né? É bem interessante isso. Porque é muito chato você chegar até as abetas no jogo, entre aspas, normal, né? Apesar que agora você... Né, tem várias opções de início aí no jogo. É isso que é legal do Oxygen Not Included. Tá? Ele te dá muitas opções de como jogar. Tá? tipo Você não pode falar, ah, mas eu já fiz tudo no jogo. Porque tipo ele vai cada vez te dando mais opções. Olha, aí, agora ele tá te dando as opções das, das luas. O que, que isso aqui causa é, para você diretamente? Para você que tem um computador mais fraco, que o Oxygen Not Included acaba dando aquelas travadas tal, é um asteroide muito menor. Entendeu? Então dá para você jogar aí por muito mais tempo aí se divertir tirar o que o jogo tem de melhor para te dar tá só depende de você é, começa aqui no bioma é rodeado por ah é por isso que é o oceano radioativo ele deve ter o traço fixo de é, oceano subterrâneo né dá para ver aqui pela quantidade de água salgada e na parte inferior é radioatividade fora o magma né que está embaixo Entendi, vamos ver o painel de. Painel de metais. Vamos ver aqui. Metal, vamos ver. Pouco metal, hein? Pouquinho de alumínio. E o restante ali, ó. Minério de urânio. É... Ah, tem uma característica interessante aqui que eu não, não reparei. Não, não, não comentei nos demais, né? É... Deixa eu ver se aqui. É. Não tem dreco, ó. Não tem dreco e não tem chumbo. Olha aí. Não tem dreco, não tem chumbo. E não tem caniço. Pra quem não entendeu, isso significa que não tem trajes. É isso mesmo. Não tem dreco, não tem chumbo e não tem caniço. Significa que não tem trajes. Então, torna esse asteroide aqui um pouco mais complicado para, Apesar que ele tem o teleporte aqui, né? Vamos ver para onde o teleporte leva. Vamos ver se, se o jogo facilita as coisas. Deixa eu ver aqui para onde esse teleporte vai levar a gente. Eu pegar aqui esse duplicante aqui. Trazer ele pra... a receptor. Aqui, ó. Vamos ver pra onde é que vai levar a gente. Fiquei curioso agora. Vejo o destino. Vai levar a gente pro. Eita, vai levar pro invertido. Deixa eu tirar aqui da frente aqui, que tá me atrapalhando isso aí. Bolhas. Vai lá, vamos ver. Teleporte. O teleporte leva a gente pro asteroide invertido. né? Lembrando que as luas elas vão é, ter sempre um teleporte que vai levar para uma segunda lua. Que talvez vai te dar um recurso que você precise. É, levou pro segundo asteroide. Também não tem drecos. Também não tem chumbo. E também não tem caniço. Interessante, esse asteroide ficou ficou um pouco mais interessante esse radioativo, hein? Ficou um pouco mais difícil aí. Bem bem legal. A gente pode bombear o magma daqui para lá. Interessante, interessante. Gostei disso aqui. Bom, esses foram. Vamos ver o que ele tem no, no mapa estelar dele aqui. Vamos ver quais são os, os recursos que ele vai mostrar pra gente. Ele tem fumarola de oxigênio poluído, tem geyser de água salgada, geyser de óxido de carbono e geyser de água poluída. Esses são os novos asteroides, né? As novas luas aí são cinco luas. Elas interagem entre si dentro do cluster, né? São as próximas e os que ficam mais distantes são os asteroides que a gente já conhece atualmente na Space Out. Vamos dar agora uma verificada nas estruturas. Vamos lá. Duas estruturas novas e uma já conhecida que foi voltou, foi de novo e agora voltou outra vez, que é o planetário virtual. Já já eu falo sobre ele. Vamos para as duas novas estruturas. Essa daqui, eu cantei a bola. Essa daqui, meu amigo. Essa daqui, não tem nem como falar que eu não cantei essa bola aqui. Tá? Durante live, durante as séries, aí eu falei assim, meu, eles têm que colocar um tipo de lâmpada de radiação. Não dá para ficar dependendo só da radiação gerada pela... pela planta do frio tal, não sei o quê. Aí, meteram a lâmpada radioativa. Ela consome 60 watts de eletricidade e utiliza aí 16 gramas de... 16,7 gramas de minério de urânio, tá? Não é urânio enriquecido, é o minério de urânio, tá? Ela utiliza por segundo. Vai dar mais ou menos aí um quilo por minuto, tá? Vai dar mais ou menos um quilo por minuto. É isso? É isso mesmo. Mil gramas a cada 60 segundos, mais ou menos. Vai dar é praticamente um quilo por minuto. É isso mesmo. Praticamente um quilo por minuto. Interessante. É. Pra que, que você pode usar isso aqui? O feixe de radiação dela é lateral. Tá? Ela tem que ser construída na parede. Pode ver que eu não consigo construir ela no chão. Não consigo construir ela no teto. Ó. Também não, infelizmente. Deixa eu girar ela aqui, ó. Ela só tem dois faces de direção: só esquerda ou direita. Tá? E ela pode ser construída só nas paredes, infelizmente, né? Putz, infelizmente, cara, ela, ela deveria ser unidirecional. Né? Ela deveria emitir a radiação para todos os lados. Ela tem um alcance de mais ou menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 blocos ela tem um alcance. 16 blocos. Só que, para fazer as plantas funcionarem, o feixe dela que, que vale a pena é até aqui, né? É até aqui, 29 de radiação. Então, é um, metade, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, 9. 9 de distância para você conseguir fazer as mutações das plantas, né? Porque se eu não me engano é acima de 25 para você criar as plantas já depois da, da mutação, né? Para você mutar as plantas, qualquer radiação ajuda, quanto maior, melhor. Mas depois que a planta acontece a mutação, você precisa de, se eu não me engano, pelo menos 25 de radiação. Eu não olhei mais essa parte aí do jogo, porque tá muito ruim. Pode ser que agora dê uma revivida nessa parte aí, só que tem um detalhe. Ele usa urânio enriquecido a lâmpada ela usa urânio enriquecido que qual que é o problema disso o problema é que não tem o oh, urânio enriquecido não desculpa usa minério de urânio o problema é que não tem minério de urânio no, no início dos asteroides tá só um pequeno adendo aqui tá se você jogar no asteroide clássico tá todos os asteroides clássicos vão ter perto do início da sua base um pequeno bioma radioativo tá? e, esse traço se tornou fixo agora no jogo tá mas só no modo clássico tá Aqui, no modo, na, na DLC, né, no, nesse, nas luas, você só vai ter bioma radioativo só que inicial, né, só aqui no asteroide radioativo, tá? Só aqui na, na, no oceano radioativo. É, não é legal, né, não é legal, porque o ideal era que, de fato, a Clay colocasse pelo menos um biominha radioativo em cada lua, né, não seria justo, pelo menos um biominha radiot para você ter aquele, aquela querelinha de, de minério de urânio para você poder fazer os seus experimentos científicos e tudo mais. Mas infelizmente não rolou, tá? Pelo menos por enquanto, vai estar tá usando minério de urânio, mais ou menos aí 1kg um por minuto, né? Ou seja, por ciclo vai gastar 6 kg, né? Mais ou menos aí, tá? Não é fechadinha a conta, mas pode colocar aí 6kg por ciclo. Produz aí um pouquinho de calor, né? 500 unidades de calor. É, o duplicante precisa é, reabastecer, mas também pode ser reabastecido com o autocoletor, tá? O autocoletor também consegue reabastecer a lâmpada E Ela demora um pouquinho para gastar, tá? Ela, o seu minério de urânio vai durar bastante. Próxima estrutura. <laughs> Gerador manual de radbolt. tá? Ele utiliza é, urânio enriquecido ou minério de urânio. Eu não sei se o urânio enriquecido talvez seja melhor. Eu não sei se o urânio enriquecido vai gerar... É, mais Radbolts, você vai fazer com que ele opere mais rápido o maquinário. Tá? Mas de fato, para operar ele, precisa da tarefa aqui de operador. tá? Então, quanto mais alto aí o operador do seu duplicante, mais rápido ele vai fazer isso. E no final da operação ele vai gerar um Rodbot. Olha lá, que bonito esse Radbolt aqui. Contendo 4.6 tá? Provavelmente, deixa eu ver aqui. 4.4 é provavelmente ele vai gerar 5 Radbolts. Tá? Não tem aparentemente como é, gerenciar isso a não ser para o lado que você quer que ele solte. Tá? Então armazenar esse Radbolt não vai dar, você vai ter que mandar ele direto para a estrutura que você quer que ele né, fique acondicionado, ou seja, a estação de pesquisa ou então é, os canhões né, que vão enviar material para outro planeta, para outro asteroide. Mas a princípio aí, não tem como é, estocar isso. Né? Ele não tem portas de automação não tem portas elétricas, não tem nenhum tipo de porta nele, tá? Parte de radiação ali só tem só a direção que você lança, tá? E agora, né, nessa atualização também, os radbolts agora eles não perdem mais um é, rad radbolt por bloco. Agora eles perdem um a cada dez blocos, tá? Então, um radbolt é com cinco, né? Cinco radbolts aí duram 50 blocos. Antigamente durava só cinco, né? Que ele perdia um por bloco. Agora ele perde um a cada 10 blocos. Ó lá, Olha como ele vai. ó É aqui em cima, aqui ele chega a 3,4. Antigamente, antes dessa atualização, ele duraria isso aqui: ó 1, 2, 3, 4. E aqui ele já sumiria. Então agora ele vai conseguir percorrer 50 blocos. É uma estrutura bem interessante. É uma estrutura bem interessante. Por quê? Não te obriga a ficar usando a planta. E te dá opções. Né? Eu gosto que o jogo dê opções. Eu não gosto daquela coisa, sabe? É, tanto é que quando tirou as mecânicas de mexer com a água, que agora tudo se resume à turbina para trabalhar com vapor, para deletar calor. Isso me incomodou um pouco no Oxygen Out Included, mas não tem o que fazer. O jogo é assim hoje em dia, tá? É, trabalhar com a turbina, quando se fala em calor, é quase que obrigatório, tá? Porque se você não trabalhar com a turbina, você vai ter que dar uma volta gigantesca para poder fazer a mesma coisa. E a turbina deixa as coisas muito mais fáceis, beleza? Então. Não tem, não tem muito como escapar disso no jogo não, atualmente no calor mas agora pelo menos na parte do rad eles deram mais uma opção para gente um duplicante com o operar alto aí pode ser que ele produza muitos rad aí aí é, sem problema mas também tem outro detalhe tá minério de urânio ou é, urânio enriquecido não tem jeito tá então para você utilizar essas estruturas aqui no early game você vai ser meio que obrigado aí a trabalhar no asteroide, né? Nesse é, asteroide radioativo aqui, desde o início, infelizmente. Ah tá, tem um detalhe aqui, ó. É, o Radbolt gerado com urânio enriquecido, ele vai gerar 25 radio raios. Tá escrito aqui, ó, na receita. Ele vai gerar 25 radio raios E o Radbolt com o minério de urânio vai gerar 5. Então é por isso que gerou 5 aqui. Então, usar o o enriquecido aí parece ser uma boa ideia bom começando no acho que é uma ótima ideia começar nesse asteroide, né é, nesse radioativo né me parece que você consegue aí né é, gerenciar melhor todas as, as coisas que o jogo tem a oferecer começando num asteroide radioativo né escapar disso não me parece uma boa ideia não mas assim para a próxima atualização já esperem que vai mudar muito a mecânica da radioatividade tá já vai tomar um nerf bravo aí, a radioatividade. Pelo que eu vi, vai... todas as coisas que geram radioatividade elas vão gerar pelo menos 10 vezes mais radioatividade. Tá? Então, deixa eu dar uma olhada aqui. ó Por exemplo, aqui. ó é... Tá gerando 4,8 de radiação aqui. É o minério de urânio. Então, provavelmente, para a próxima atualização, esse minério de urânio vai estar tá gerando 48 de radiação. Tá? E eu falei a respeito da absorção de radiação dos materiais, é, inclusive nessa mesma atualização aqui que eu tô falando, já vai ter disponível ali quando você faz com o material, já vai aparecer ali, ó, se ele tem absorve bem a radiação, ó. Se você for clicando ali, ó, termo reativo, tá vendo? Quando chegar aqui, por exemplo, no grafite, ó, ele tem um ótimo escudo de radiação, lá 85%, tá? Então agora não vai nem precisar pesquisar, já vai estar tá escrito já no próprio material já. Bom, e para finalizar aí, por último, né? Mas não menos importante, foi completamente refeita aí a maneira como é pesquisado. a... É feita a pesquisa orbital no jogo, né? É pesquisa orbital mesmo, eles mudaram o nome de novo. Deixa eu ver aqui, deixa eu só conferir aqui. Ah, pesquisa orbital ainda. Tá, como é que tá funcionando agora? O esquema é o mesmo, você ainda tem que ir pro espaço com o duplicante. Quer dizer, tecnicamente você ainda tem que ir para o espaço com o duplicante, né? O micro laboratório orbital agora ele tem uma fila de produção. Então você vai produzir os, os data bank, né? Que é o disquetezinho ali. Ele utiliza plástico 5kg tá de plástico. Mesma coisa. E ele vai produzir um disquete. Então a gente coloca aqui para ela iniciar a produção de quantos você quer que ela produza. E ela vai iniciar esse processo. Vai lá, vai iniciar. Tá. O que, que você vai fazer com esses disquetes depois que ela produzir a quantidade de disquetes que você quer. Voltando lá na base, deixa eu tirar aqui, voltando lá na base, no micro laboratório, né, no virtual planetário que é o planetário virtual aqui, é, agora você vai poder usar novamente esses disquetes para poder fazer a pesquisa no planetário. Então voltou a ser a pesquisa com os disquetes, né, igual era no no, no jogo vanilla, né? Não mudou nada nesse nesse quesito. Mas agora você precisa produzir os seus disquetes lá no espaço. Então, quando você tiver os disquetes, deixa eu invocar uns disquetes aqui. Então, você retornando com os disquetes, né? Vamos colocar aqui o catinga para poder ser o pesquisador. Aí, a partir do momento que você tem a necessidade da pesquisa orbital, ele vai pegar os discos que você vai produzir lá no espaço, vai inserir ali no planetário virtual e vai iniciar a pesquisa novamente da maneira que já era feito no vanilla, né? Ou seja. Essa bola eu cantei também, né, que você deveria produzir os disquetes no espaço e voltar e usar no, no planetário. Demorou pra entrar no jogo, mas entrou. Mas essa bola que eu cantei também, essa aqui eu tenho certeza. Mas essa aqui eu falei, tipo, há muito tempo. Assim que colocaram o... o, o como é que é o nome lá? O negócio que produz o disquete? Sempre esqueço. O micro laboratório. Assim que colocaram o micro laboratório, eu falei, gente, tá errado isso aqui, pô, não faz sentido. Para que que você tem esse, como é que você produz a pesquisa? Não, você recolhe os dados e aí você volta com os dados para fazer a pesquisa. Né? Então, bem interessante também. Agora ficou um pouco mais complicada aí a pesquisa espacial, né? Mas OK, né? OK. Não, não é nada que de que seja um problema de fato, não. Deixa eu só ver porque que eu não tô conseguindo afastar a câmera aqui. Tá, então agora a gente é obrigado então, Marcelo é aí o espaço para fazer as pesquisas, não tem jeito, tem que ir lá recolher os dados. Não, Tá, agora, com essa nova mecânica de produzir os disquetes, você também vai conseguir esses disquetes analisando estruturas, né? analisando, por exemplo, aqui, colocar para analisar um geyser de água salgada, colocar para analisar uma fumarola, um vulcão. Você vai conseguir esses dados, você também consegue esses dados analisando é... inspecionando estruturas. Tá? Deixa eu ver se vai aparecer alguma coisa aqui. Ok, não. Aí, ó, tá vendo? Inspecionando as estruturas, ó. Olha lá. Aí você vai conseguir nos dados e também, deixa eu ver, acho que nos nos satélites também, nos satélites amassados lá você também consegue. E tem mais alguma maneira que eu não tô lembrando agora, mas se eu não me engano tem Ah, tá, é limpando as relíquias, né? Limpando as relíquias você também vai conseguir, tá? Então, basicamente, né? Basicamente é isso que vem por aí. Né, tem mais algum detalhe ou outro, mas que não é tão importante assim, acredito eu, né? A gente se vê no próximo update. Valeu. Falou.